Bom dia, Tom. Bom dia, Chico, tá bom? Tudo bem, e vocês? Ótimo, chegou trabalhando já, né? Cheguei trabalhando, ué, vocês também? É isso que eu ia falar, vocês começam cedo aqui, hein, cara? Estamos começando às 6, Chico. Uau, então é, cheguei hoje... atrasado. Não, hoje a gente chegou às 6h15, mas estamos combinando às 6, tá bom esse horário também. É, fresquinho, né? Fresquinho, não chove. Bem. É, começou por causa disso, da chuva, né? Pois é. Mas é um horário bom de trabalhar. A gente vai até as 2 da tarde. Vamos lá ver o que vocês estão fazendo, a arte. A gente está temperando uma massa aqui, Chico. Fizemos ela, ficou molhada ontem. Bom dia, meninos. Bom dia, Chico. Ué, tem mais um hoje? Eu pensei que era Orlando. Esse aqui é o famoso Chico Abelha. Esse aí é eu mesmo. Esse aqui é o Matheus, é um voluntário que o... Prazerão. O esquema do Orlando, né? Os voluntários e tal. Telespectador assíduo dos seus vídeos, hein? Legal. Você é lá de São Paulo? Não, sou de Minas. De Minas? Mariana. Mariana, cara. Nossa, que legal. Ah, da cidade lá da represa, né? Isso. A cidade ficou conhecida pela represa. Pois é. Que coisa. Um lugarzinho esse... bonito lá, né? O que, que tem nessa massa? Areia, terra, água e palha? Exato. É isso? É, exato. Nada mais? Bom, gente, eu vi uma betoneira ali. Vocês estão misturando alguma coisa na betoneira? É, isso aqui foi tudo misturado na betoneira, essa massa mais mole, Chico. Ah, é? Aí agora a gente... Orlando deu essa letra de fazer a massa mais mole, uhum, na betoneira, senão fica grudando. Daí a gente joga aqui e vai temperando aqui. Pois é, teve alguém que perguntou isso nos comentários. Eu imaginei que fazendo ela mais mole dava e depois você completar. É isso que vocês estão fazendo. Legal. A ideia do Orlando mesmo é que a gente... põe a massa aqui e ela seque, né? De um dia pro outro. Isso, vai dando uma secada. É, por isso que tá esse plasticão aqui. O plástico é aqui, em volta da casa inteira, aqui, ó, do cobre todo. Pois é, gente, tá chovendo aqui, vocês não estão vendo a chuva, mas... É. Se não proteger, esse muro derrete, né? É, Chico, foi. Uau. Tá chovendo. Tá chovendo muito. Muita chuva, muita chuva esses dias todos aí. Todos os dias chove. Todo dia tá chovendo? Todo dia chove aqui. Agora vocês falaram de tempero, né? Esse negócio aí parece sal. O que, que é isso aí em cima? Isso é cal, né? O Orlando tá fazendo uma mistura de cal também, pelo fato de a parede não tá pegando muito sol pela chuva. Ah, então... Pra tentar secar mais rápido, né? Mas ele não tá colocando na massa aqui? Não, na massa não. Ah, vamos ver. Ele só tá salpicando em alguns lugares, sei, né? Sei. Na parede. Oh, essa parte aqui é importante, hein? Esse cal aí, na verdade, foi mais pra secagem, assim, mesmo. Pra pressar a secagem. Bom, mas depois ele endurece também, né? É, ajuda na liga depois também, né? Matheus faz o que da vida, Matheus? Eu sou turismólogo, cara. Ah, é? Trabalho com turismo de aventura, travessia de montanha. Quase que eu fui isso lá em São Paulo, na época que eu era adolescente. Tinha escola técnica de turismo.
Show. Aí meus pais falam assim: o que, que você vai fazer com isso? Aí eu fui ser nada, eu achei melhor ser nada. Desculpa aí, não, mas tô brincando. Mas tamo aí, acho. É, não, mas é que turismo era muito mal visto naquela época, né? Sim. 40 anos atrás. Esse capim, o que que é? É braquiária ou é qualquer um, gente? Vocês pegaram? É braquiária. Depois a gente mostra a roçada lá em cima, lá. Vocês roçaram com roçadeira? É. Roçamos com roçadeira. Legal. E ainda vai ter... Deixa eu pegar mais um pouco, dá licença. Pô, foi legal que eu cheguei antes do Orlando, né? Ele não roubou a cena. Eu tô entrevistando vocês hoje. Eu nem ligo. Eu prefiro ficar mais miudinho mesmo. Ah, que isso, Tom. Você é artista, meu? Sou mais arteiro do que artista. Eu quero ver subir essas paredes agora, colocar na... Como que fica tão retinho assim, gente? Depois vocês dão uma acertada com um sarrafão, uma tábua, alguma coisa? Vai passando o prumo, né, Chico? Aí vai medindo o prumo aqui, nível, e aí vai batendo com o facão. Com... Ah, vocês vão acertando, né? Vai porque acertando. Tá muito certinho, né? Com serrote, né? Serrote, legal. Ele vai cortando com serrote, como tem palha, né? É importante o serrote ou o facão tá cortando a palha também da parede. Ah, é verdade. Senão sai a camada que você precisa. E a medida é 34 dessa parede, então a gente vai sempre medindo e tirando o prumo. Sei. Pra... 34 de largura, né? Isso. E é temperar mesmo, né, bicho? Porque vocês vão jogando de pouquinho, não é de uma vez, né? É. Pra ficar mais homogêneo, né? Mistura bem também, tem toda a questão de misturar bem também na hora da pisada, né? Vocês vão pisar? Vamos pisar. Nossa, é isso que o Orlando queria que eu fizesse. Mas eu não vim preparado. Psicologicamente, não. Acho que você vai gravando e a gente vai pisando. E é no pezão mesmo, né? Ah, não tem jeito. E a roupa depois? O Orlando aqui era não pisar, né? Se estivesse trabalhando legal com o clima, né? Chovendo tanto, a massa já era pra estar seca que a gente fez, né? Uhum. A gente fez essa massa ontem, essa aqui antes de ontem. Mas aí a gente tem que dar essa, chegar no ponto agora na pisada, né? Ou sintonia fina, né? É. Ajuste fino. Ajuste fino. Caramba. Gente, e olha os bambuzão lá dentro, cara? Tem bambu atravessado também, né? É. E tem bambu... A alma, né? Ele chama de alma. A alma. Põe esses em pé aqui, ajuda a estruturar, e uns deitados também. Uhum. Bem menos que o pau-a-pique. Aqui foi quase uma amarração de pau-a-pique, assim, né? Com bastante nessas curvas, assim, deu uma reforçada. Acho que o Orlando tá me esperando na imagem. Ah, o barulho da moto dele, eu acho. É. Mas é a primeira vez, Chico, que eu trabalho com a betoneira. Sempre foi aqui, só na pisada, sempre foi no né? pé, né? É, eu nunca trabalhei com betoneira. Pô, adianta um lado, viu? Eu sei, imagina que sim. Tem essa visão boa aí também das coisas. Ah, o Orlando fez até a barba hoje aí, ó. Ah, é? Vai aparecer, né? Cheguei antes do o patrão. Cara, elegante demais, cara. Tô falando, né? Aí, Orlando, falaram que você se embelezou hoje pra aparecer? É lógico. É lógico? É, não? Claro, não? Cheguei antes do patrão. Vim com pão, hein? Você veio com pão? Bom café. Mas... Então, tão bonito também, hein, cara? Por quê, velho? Só você que vai ficar bonito. A turma tá firme. Olha, cara, olha, daqui a 15 minutos vai acontecer uma coisa incrível. Aquele sol lá vai bater aqui, ó, bem num pedacinho aqui desse lugar. Ah, eu acho que é uma toma... Me fala que eu faço na hora. Eu acho assim, ó, daqui a 5 minutinhos assim o sol vai aparecer, cara, e ele só dá uma... Uma faixinha aqui, ó. É. Naquele lugar lá que eu acho uma fotografia. Ah, eu sei como é. Entendi. Tá. É uma foto assim. É uma foto bacana. Nossa, velho. E aí, tá feliz com a obra, Orlando? Cara, eu tô, velho. Eu tô, olha aqui. A gente tá... Apesar da chuva, né? Cara, é atrapalhado, né? Cobre, é construção em terra e chuva não... Não combina muito, né? É uma combinação dessas troças, mas a gente tá bem disciplinado, assim, e treinado já, né? Assim, eu já tô uns tempos aí. Já pegaram as manhas, né? Então a gente trabalha das 6 às 2 da tarde, 6 da manhã às 2 da tarde. Que é quando chove menos, isso. Menos quente. Então a tendência de chover aqui na região sempre tá 1h30, meio-dia, 2, 3. É. Então, assim, eu naturalmente, assim, eu trabalho cedo. Assim, eu procuro pegar às 5 da manhã, 4, depende do lugar, né? É.
Porque eu trabalho das 4 às 12. Na roça o pessoal faz isso, bicho. Tem gente que trabalha na enxada, na clarão da lua. Com certeza. É fresquinho, com né? Com certeza. Então meio-dia você já, pô, já viveu. Já rendeu, dia, né? É. Então, por isso que almoça cedo também. Almoça né? cedo, né? E sei lá, sempre legal. Tá com fome também, né? Também trabalhando assim pesado, gente, esse trabalho, cara. Cara, tá ficando muito bonito, viu? Tá, cara, vai ficar linda. Olha, tipo, a gente conseguiu todo esse resultado aqui, que já tem mais de 1 metro, né? Tem 1,10 m mais ou menos de obra, em 9 dias de trabalho. Três pessoas. O menino Matheus chegou ontem. Matheus chegou terça-feira, que veio dar uma força. Matheus é de Mariana. É. É um voluntário. Ah, já estou sabendo tudo. Ai, massa. Já entrevistei eles. Massa. Então, são 9 dias. Hoje eles falaram primeiro, Lando. Ai, que bom. Já bom. Me falaram da massa, de ótimo. Um monte de coisas. Então, esse daqui é o COB, Chico. Esse daí é o... Legal. Oficialmente o COB. Você quer chegar? Depois a gente conversa? Vai lá, chega aí. Tá. O que é esse plástico aí, Tom? Vou tampar o cano ali. Ah, de água? Pra entrar a massa dentro. Ah, o cano que é a saída, né? É. Esse aqui ficou bem em cima da nossa, massa aqui. Aí. Aí sobrou, não enjoou de trabalhar com isso ainda, não? Não. Isso aqui acho que eu me encontrei, viu? Se encontrou na terra? A terra é uma coisa ancestral mesmo, uma coisa que a gente tem que estar ligado sempre, né? É terapêutico, né, cara? É. Tanto plantar como... Ainda mais poder usar esse recurso mesmo de construir com ela, né? Eu lembro quando eu pisava barro pro Power Peak, eu dormia muito melhor, cara. Você tá cansado, velho. Né? Derruba. É, ontem não choveu, né? Foi bom isso daí. Ah, não choveu ontem aqui? Não. Lá em São Francisco deu uma baita chuvona, uma, 2 horas da tarde. Então ia cair uma chuva, mas não veio. Orlando, eu já perguntei pra turminha, que é esse branco aqui, né? Eles falaram que é cal. Isso daqui é cal, Chico. Uma segurança? Não. É que como tá muito úmido, então o que acontece? A gente tá colocando esse cal pra massa cair aqui e ele dá... Uma enxugada. Igual na farinha, quando você tá fazendo uma massa correto, de pão, né? Correto. É. E quando você não tem esse cal, você pode jogar cinza. Ah, que legal. Isso daqui pode acontecer, tá? Isso daqui, ainda mais em climas úmidos, assim, bem molhado. Claro. É, eu faço isso daqui pra gente ter uma barreira, né? Isso. Então ela vai começar a endurecer um pouco mais rápido, né? Ela ainda tá mole, né? Beleza. E é bonito, né, gente? Terra é sempre bonita. Né? Cara, eu acho isso daqui incrível, sabe? Assim, o COB pra mim, ela é a base, a essência. Da construção, porque olha, esse daqui é literalmente assim a casa do João de Barro, sabe? É assim que ele faz, ele junta umas palhinhas, né? Pisa com a patinha dele assim, né? Ele vai pisando assim, né? E ele vai pegando com o bico dele e ele usa o tamanho dele, né? Pra fazer a cúpula, né? Ele, naturalmente, né? Ele usa o tamanho, o peso dele pra fazer o trabalho. Então, ele é um compasso. Ele é um compasso. Uhum. Então, é incrível, porque você pegar... Nesse caso aqui, não, né? Não. Não, a gente não pegou essa referência, mas na roça, as casas... É caipira, né? Tradicional, né? Normalmente assim, é tudo o tamanho humano, sabe? Sim. Pega a altura da porta, né? Do telhado, né? Eu vi na Indonésia, eles usam isso aí. Usam, em Bali. Sim. Eles fazem essa referência. Vocês querem tomar um café? Pode ser? Vamos tomar um café aí? A gente já pôs ali um... Tá bom. 3 para 1. Tá ótimo. 3 para 1. Nossa, o dia hoje tá... Tá prometendo, hein? O cara falou que quer acabar hoje isso aí, mano. Não, cara, hoje... Acabar hoje? Sim. Subir essa parede hoje? Não dá, né? Ah, eu acho. Mas, ó, vem ver aqui, ó. A gente tem meta aqui, ó. Vocês têm meta? É, nós temos meta aqui, ó. Você trabalha com meta? É, temos. Temos metas, né? Nem sempre se dão, mas tudo bem. Nem sempre acontece, né? Mas eu gosto de sonhar. Então, ó, segunda-feira, terça, quarta, quinta, sexta, né? Dessa semana, né? Uhum. Então, essa semana faria 10 dias de trabalho em COB.
Então, em teoria, a gente poderia ter chegado aqui nessa altura, mas a gente não chegou por questão da chuva. Não, acho que não vai chegar. E semana que vem a gente alcança já os 260. Então, em 15 dias, 3 pessoas conseguem levantar uma casa desse tamanho. Agora, tem uma novidade aqui, né? A betoneira, né, Pio? Tem, sim. Conta isso aí, como é que foi. Então, primeiro, né, você foi que nos ajudou, né, aquele dia lá que eu falei, na outra entrevista, você tinha comentado, eu falei, cara, eu tô precisando de uma betoneira. Você mandou aquela mensagem. Deu certo. Deu super certo. Que maravilha, cara. Isso daí foi cara. Pelo seu contato aí. E, cara, uma betoneira trabalha por 4 ou por 6, né? Dependendo da eficiência de cada um. A gente consegue fazer em torno de 6 metros cúbicos por dia de barro. Então, agora tem que trabalhar com ela um pouco mais líquida, aguada, né? Sim, tem aguada. Que ser bem líquida, porque ela gruda muito nas aspas, né? Aí, o que eu recomendo é, para os que vão bater barro, fazer sem as aspas. As aspas é aqueles... Né? O que é aspa? Eu não aspa, sei. Aspas são aqueles dentes, né, que estão dentro da betoneira. Assim, não são os dentes, são umas barras de ferro, né, que elas estão... Ah. Não sei se em português é aspa. Não, acho que não. É, pode ser outro nome. Você tira para livrar um pouco mais a coisa então, ali. É, porque aí sai limpa, entendeu? Ah. Não fica grudado a palha. E você coloca o que lá dentro? É palha, areia. Você coloca tudo, a mistura normal. Tudo. Então, o que é legal? Você pode fazer ela mais líquida, então você deixa 1, 2 ou 3 dias secando. Então, certo, e quando você vai usar isso. Já está mais. A gente planeja esses. Desse jeito. Desse jeito, né? Você vai ver que tem vários pontos assim de massa aqui. Então são pontos, o de antes de ontem é esse daqui, o de ontem é esse daqui e o que vai vir depois está desse lado aqui. Ah, vocês vão fazendo por pedaços. Isso. Assim, tá? Vocês não vão fazendo todo o perímetro. Não, e subindo? Não, fazemos sim. Nós levantamos 20 centímetros, só que a gente coloca a massa em vários pontos para ela ir secando. Ah, para não colocar de uma vez, correto. Claro, porque senão... É, correto. Tá. O peso dela vai... Ela a gente vai passar aqui, vocês verem que dá para fazer de vários jeitos, né? Originalmente o cobre é uma técnica de uma massa muito dura, né? Muito dura. Mas a gente também faz ela um pouco mais aguada e a gente vai passar como é que, tá. Como é que deveria ser feito. Só lembrando para a turma, a medida é de terra, areia e palha? Então, a terra que a gente usa, ela está em torno de 60% argila, né? Ela é bem argilosa. A gente usa areia como um agregado, né? Para terra não rachar, né? Então, a gente usa nessa mistura uma parte de terra para meia de areia e a mesma quantidade em palha, tá? Uhum. Então, assim, esse daqui, você vai ver aí o Tom, por exemplo, ele está preenchendo... o carrinho de mão, né, em palha. Uhum. Então a gente usa esse daí como uma medida, tá? Então para, né, para manter um padrão. O Tom é um modelo, sempre fica boa a cena com ele. É, pode crer. Não sei se é por causa do chapelão. Porque não tá pulsando, né? Não, ele falou que é tímido. É tímido. Ah, chegou o momento que você falou da nossa, foto boa. Nossa, olha aí, cara. Esse daí. Incrível. Esse momento, né? Esse é o momento. E ele vai aparecer um pouquinho mais. E depois acaba. E acaba. Mas deve estar acontecendo há alguns milhares de anos só. Vocês vão tomar café? Vamos. Beleza, então. Vamos tomar um café. Rapidinho. Vamos lá. Vamos tomar um café aí? Vamos lá. Vamos. Escolher um, né, cara? Sim. Oh. É, depois você vai tendo várias técnicas, fica até difícil escolher, cara. Uma multiplicidade. Escolher para fazer a sua casa? Sim. Ah, o que eu tenho mais visto é misturar as técnicas dentro da mesma construção. É o mais legal, né? Eu penso nisso também, Chico, porque daí... Eu tava comentando com o Orlando ontem a respeito da casa de taipa, que eu vi que ele colocou uns painéis lá, que foi até você que fez o vídeo, os painéis de pau aqui, que ficou bem da hora aqueles painéis. Ah, o pré-moldado, né? É. Muito massa aqui. Ô, Matheus, o que faz um turismólogo sair de Mariana pra vir aqui em São Paulo, que deve ser o quê? Uns 400 quilômetros de distância, né? Não, é mais. É mais ainda. Na verdade, sim. A minha noiva, ela mora em Hortolândia. Ela é farmacêutica, né? É. Ela trabalha lá. Eu Hortolândia tava lá. É São Paulo, né? São Paulo, do lado de Campinas ali. Ah, então tá mais pertinho. Sim. E aí,
Ô, Rolando, eu vi que eles estavam com a obra aqui. Mas você tá acompanhando ele? Não, eu vim pra ficar uma semana. Não, mas assim, como você descobriu o Orlando? Através dos seus vídeos. Ah, através do meu canal, tá. Aí eu comecei a seguir o Instagram da Família de Terra. E aí vi que eles estavam com a obra aqui, entrei em contato pra eu vir participar durante uma semana. Você veio aprender um pouquinho, né? É, eu já tava em São Paulo, né? E eu tô fazendo um curso com o pessoal do Instituto Pindorama de Bioconstrução. Ah, você tá fazendo com o Pindorama? É, lá é teórico, né? E a gente tá fazendo... O curso é online? É online o curso. Ah, tá aí, aqui é na prática. E eu achei interessante vir... Não, eu acho fundamental, ainda mais pau, terra, né? Tem que pegar na prática, bicho. Exato. E aí, na verdade, eu quero participar de outras etapas também, né? De outras obras, com outras técnicas. Parabéns pela sua... Pô, valeu. Decisão de vir aqui, eu acho valeu. Que é, isso é uma experiência única. Com certeza. Cara, com certeza. Isso é fundamental. Na pá, vocês mexem isso na pá agora? Não, é pra eu jogar. Ah, só pra jogar, né? Pô, cara, tem tanta cena bonita aqui que eu fico perdido. Você pegou aquele só que o Orlando queria? Então vou pegar de novo, vamos ver se dá tempo ainda. Acho que dá. Achando que R$100 a diária tá caro, Chico. Tá achando caro. Olha a noite aqui, ó. Diária do quê? Pra pousar aqui? R$100? Não. Tem café da manhã? Tem café. Não, mas você é trabalha com trabalhador, cara. A gente vai parecer que trabalha com terra. Alguém falou pra mim, ah, nossa. É tudo assim, cara. Lá mesmo, puta. Não, alguém falou esses dias, não sei quem falou. Nossa, você tá sujo. Cara, acho que é o trabalho mais limpo que eu já tive, cara. É só terra e palha. Vai ver o nariz da pessoa que mora na cidade pra ver que cor que tá. É, aquela fuligem, né, cara? Nossa, ele vai rápido, hein? Então essa massa vocês estão fazendo nova, totalmente? Não. Essa massa, ela foi feita ontem, mas nós estamos deixando ela um pouco mais seca, tá? Só tá. Isso. Ah, tá certo. Vocês deram início ontem? Isso. Tá. Com a betoneira? Com a betoneira. Depois jogaram aqui e agora estão colocando mais material para secar, material isso. Seco, né? É porque tá chovendo muito, então a massa que a gente tem que fazer tem que estar mais seca mesmo, né? Enxuta. Você quer falar de novo a proporção? Você já falou? Já falou quantas? Olha. Não custa falar de novo, né? Não, acho que não. É sempre bom. É. Porque assim, ó. Cada elemento tem. Uma função. Tem uma função, né? Então. Pegar aqui. Um pouco de areia. É assim, Chico. Ó. As areias são pequenas pedras, né? Uhum. Elas são pedras. Minúsculas. Isso, a erosão do tempo e tal. É, ela não tem aderência, né? Se eu pegar essa areia aqui e juntar assim, eu não consigo fazer nada porque ela não tem aderência. Uhum. Sem a água, ela não estaria junta, né? Quando eu coloco o barro. Que seria essa terra aqui, né? Terra argilosa, ela o que está dando é a liga, né? Ela está dando a cola. Nem todo barro é igual, né? Às vezes as pessoas acham que é terra vermelha, ou terra amarela, ou terra preta, ou terra branca. Isso daí não quer dizer se tem barro a não. A cor não quer dizer não. Nada, né? Não, porque a cor é um agregado mineral.
Então esse vermelho pode ser ferro. Uhum. É, uma mais branca pode ter cal, manganeso, se não me engano. Então o que é importante saber? Bom, que a junta dos três, né, da areia, do barro e da palha, ele forma uma estrutura, né, que vai dar exatamente o que a gente quer para a parede. O que a gente quer na parede. E o que, que a gente quer? É isso aqui, ó. A gente quer uma estrutura que seja muito resistente nesse movimento aqui, né? Seja muito resistente nesse movimento aqui, né? E nesse daqui, que é na flexão, compressão, torção. Então, esse daqui para mim, ele é uma das técnicas muito, muito completa. Porque olha aqui, esse aqui termina sendo como se fosse uma cinta de concreto. Uhum. A palha funcionaria como um vergalhão, né? Olha aqui, né? Esse aqui serviria como vergalhão. A areia funcionaria na parte muscular, né? Como se fosse um corpo, como um músculo, né? E a argila terminaria sendo a carne do corpo, entendeu? Então ela tudo forma um corpo vivo, né? E é por isso que é tão legal o cobre, porque ele é flexível. Olha aqui, ó. Eu consigo flexibilizar ele assim, ó. Eu consigo fazer curvas, né? Consigo fazer formas com ele diferentes. Formas, nichos, né? Legal. Eu amo essa técnica. Eu acho muito legal. Rolando, mas então não dá para falar numa medida igual para todos os lugares, porque cada lugar vai ter uma terra diferente. Não dá. Tem que fazer teste. Tem que fazer teste. Para dar esse ponto aí que você, correto, você conseguiu aí, né, que está na sim, sua mão. Sim, sim. O teste é relativamente simples, Chico. Um dos vídeos, acho que é da Taipa de Pilão, eu tinha comentado, né? Eu posso fazer depois um teste. Não, mas assim, eu acho que é só falar, né? Né? Então, olha, tem um teste bem legal que eu sempre faço, que é pegar um pouco da terra do lugar, né? Ah, o inicial, né? Para saber se tem argila, né? Isso, que tá. Esse daqui, por exemplo, eu tô indo, sei lá, Espírito Santo, qualquer lugar do Brasil, falar, olha, vamos construir em terra. Então chega no lugar e faz o primeiro teste que eu faço, esse daqui, né? Da cobrinha. Da cobrinha. Né? Esse daqui tá um pouco seco, né? Mas só para o pessoal ter ideia. Tem que ser um pouco mais úmido. Um pouco mais úmido, ela está desbaratinando muito. Então, ó, você faz uma cobrinha com uma umidade suficiente de molhar a mão, tá? Ah. Mas não de encharcar, tá bom? Então, ó, molhou a mão, ó. Só que esse daqui está muito seco, né? Dá para ver porque nem sequer... Já rachou, né, antes. Não estou conseguindo fechar bem. Então, você faz a cobrinha aqui e coloca ela de lado aqui na mão, né? E vai deixar ela cair, ó. É. Né? Caiu. Aí você faz o teste três vezes, né? O que quer dizer isso daqui, ó? O corpo, ele tem medidas, né? Aqui tem 2 centímetros, aqui tem 10, aqui tem 15, 20, né? 5. Então, eu sei que aqui, por exemplo, ele já tem em torno de quase 10 centímetros aqui, uhum, né? O que quer dizer isso daí? Quando ele quebra de 0 a 5 centímetros, ele tem muito pouco ou nada de argila. De argila. Tá? Nada. Então, se ele tiver de 7, né, a 10, 12, ele tem uma proporção legal para construir. Ah, tá. É. Se ele tiver 15, né, 15, 20, né, que é o que eu normalmente faço a cobrinha de 20 centímetros, quer dizer que tem muita argila. Tem umas argilas que você consegue dar a volta aqui assim no dedo. Esse daí é muita argila. Mas é demais, então? Esse daí tem demais, correto. É. Essas argilas são legais para fazer telha. Ah, para telha. Aí você tem que compensar com areia. Areia e palha. E palha. Tem uns lugares que areia não é acessível, né? Eu já construí isso daqui sem areia, tá? É, o que eu uso para substituir areia é a palha. E eu utilizo palhas de vários tamanhos para cobrir vários nichos, uhum, quando eu não tenho areia. Então, eu pico uma palha muito fininha, né? Outras mais longas. Outras mais longas, se tiver algum esterco. Grossura diferente. Grossuras diferentes, para ele cobrir muitos nichos, uhum, né? Então, quando eu tenho pouca areia, eu uso mais palha. Tá. Então, essa é a versatilidade do cobre. Legal. Cobre quando tem argila demais, uhum, o que vai acontecer? Vai rachar? Pode rachar, sim. É. Né? Porque o que acontece? A argila, ela trabalha assim, né? Imagina que minhas mãos são esses hexágonos de argila, né? Eles se juntam quando tem água, né? E eles se separam
quando elas secam, né? Então o que que acontece? Se tem muita água, eles se unem muito rápido, e se eles secarem muito rápido, eles se desprendem assim também, né? É, quando eles são muito argilosos, a tendência é rachar mais, sim, né? E ficam esses buracos, né, que são as rachaduras. Uhum. Agora imagina, se eu colocar areia nesses buracos, o que que vai acontecer? Ó, ele vai preencher os buracos, espaço, e areia não tem ela não anda assim desse não jeito, anda, né? Isso. Então a areia vai ocupar o espaço, né, desses buracos, entendeu? Então, eu sempre falo pro povo assim, se tá rachando quando você faz reboco, coloca mais areia. Sim. É isso. Sabe o que acontece, Chico? Que eu sinto assim, às vezes, que areia não é um material acessível para todos, né? Não é tão fácil. Parece muito fácil, mas... Para nós aqui parece fácil. Sim, e tem lugares que areia... Não tem areia. Não, e que é caro às vezes. Sim. Né? Tipo assim, às vezes, né, quando a pessoa não tem recurso, por exemplo, para comprar uma areia, ou está muito distante, sim, de um lugar. Porque tem lugar que não chega material também. Né? É, que é aí difícil. Você tem que fazer com o que tem em volta. Com o que tem. Então, o que que eu recomendo? Bom, se vocês forem fazer cobre, vocês podem não substituir, mas sim ajudar o barro com esterco de vaca, você pode usar. Você pode usar ele fresco, né, numa proporção de, sei lá, de 30% para um solo muito argiloso. 30% de volume úmido. De volume úmido, tá. Isso. É, você pode substituir ele com palha, né, como eu comentei, corta vários tamanhos. Eu já usei palha de milho, de feijão, crina de cavalo. Já usei crina de cavalo? De cavalo. Tinha tanto assim? Então, tem uns pessoal que eles cortam para fazer uns acabamentos. Tem um ponto muito específico e sobra. É. Né? É, mas a gente já usou cabelo, já usamos bambu, folha de bambu. A única que eu não gosto assim de trabalhar é a folha de pinos. Ela não me dá uma segurança em aderência. Porque ela quebra, a fibra eu quebra? Eu acho que ela é muito... impermeável não. Ah, é, sei. Lisa, não sei. É. Sabe? É aquela coisa quase... Você não integra bem, né? Correto. Ó, você quase que consegue tirar daqui assim, ó. Uh-huh. Né? Tá. Né? Consegue tirar do negócio... Tá. Da parede. Da parede seca. Tá. Então parece... Sei lá, me dá essa impressão. Parece que não integra, né, direito. Na Argentina eu vi um pessoal na Patagônia usando ela bastante e eles usam... É porque é o que tem lá, é né? É o que tem lá. É. Mas eu particularmente não gostei muito. Beleza. Então, Lando, vai lá, que você já falou bastante, vai. Beleza. Deixa eu filmar aqui, ó. Umas cenas bonitas. Isso aqui são as paredes ancestrais, cara. Olha só que são, linda. Sim, cara. Eu posso ficar assistindo isso pra mim, assim, dá, tem um prazer de olhar. Você não quer pisar com nós aí, Chico? Não, muito obrigado. Não, porque depois vou ter que me lavar e meu equipamento é muito sensível. Não, pode crer. E quem fica operando também é muito sensível. Sim. Não, sim, tem que ser. Mas vai ter que ser um dia sem câmera, hein? Um dia sem câmera? É. Ah, quando for fazer a minha casa, eu vou te chamar, daí a gente faz. Aí eu trabalho. Eu já pensei que um dia eu vou contratar você, Orlando. Amém. Chama nós. Mas eu vou contratar pra fazer uma casa, mas não pra eu morar, mas pra ser uma casa que as pessoas podem morar, entendeu? Assim, para várias pessoas morar, isso é uma coisa que eu tenho na cabeça. Cara, assim, isso daí ia ser uma pilha massa, hein, velho? Eu quero. Eu tenho um terreno, mas ele é dentro de um condomínio, aí não rola isso, né? Você teria que ser mais um lugar aberto para público, né? Tem que ser. E não vai chamar comunidade. Não, nem eco. É. Nem eco, por favor. Associação, que nome que você arrumou? Não vai ter nome. A casa do Abeia. É colmeia, vai chamar colmeia. Colmeia. Vamos lá ver o que esses dois estão fazendo, que eu acho que eles já estão fazendo lá, né, a parede? Eles estão fazendo lá, sim. Vamos lá ver. Gente, é um trabalho assim, é minucioso, cara. Eu pensei que era só colocando aqueles bolão de terra. Cara, eu tava falando isso com o Sobral. O negócio é rústico, bruto, mas é muito artesanal também. Entendeu? Mas é artesanal minucioso, eu pensei que era mais brutal. Não, a pessoa tem que gostar pra fazer, né? É uma coisa impressionante. Sim. Deixar no plumo aqui também, deixar na medida da parede pra ela subir mais ou menos igual, né? Uhum. Então é tudo com orientação do Orlando, a gente vai aprendendo, né? Ele fala sempre a gente já ir subindo a parede no plumo, né? Sim, pra não ter que arrumar depois, né? Já vai costurando aqui, ó, e já vai colocando ela no prumo da parede.
Gente, a energia que vai ficar essa casa aqui dentro. Deixa eu ver o tamanho da bola que você faz para colocar aí. Mas lá quando você vai fazer, você tá fazendo a borda, né? É, agora a gente vai chegar no nível da janela aqui, né? Ah, vocês estão chegando no nível. Então é uma bolinha menorzinha só pra gente chegar no nível, ah, né? Ah, tá, mas tem uma hora que você coloca as maiores zonas. Sim, sim. Ah, eu tava pensando quando que vai acabar isso com essas bolinhas pequenininhas aí. Agora a gente tá nivelando pra ficar da mesma altura que tá lá, ó. Sim, agora entendi. Pra gente ver onde vai a janela aqui. É. Mas não tem janela ainda, né? Tem. É isso aqui, é por aqui. É só ah, isso aqui é o nível. Né? É a marcação da janela. É uma marcação, aqui vai ter uma janela. Eu acho que ela vai daqui pra lá, se não me engano. Não tenho certeza. Orlando. Oi. Você deixou aqui, ó, sem colocar o barro e a palha aqui em cima desse... Poste. Desse poste. Por quê? Não tem nenhuma ração assim. Não. A gente só vai deixar isso daí pra depois. O poste tem que estar com prego, né? Então a gente não fez isso porque ainda não colocamos os pregos. Ah, para a parede segurar, né? É, porque o barro ele não segura bem na madeira. Na madeira. Quando você não tem prego, o legal é você fazer uns riscos assim, tá, com um motosserra. Ah. Né? Ou com alguma ferramenta que consiga ferir a madeira pra dar aderência. Fazer isso e fazer nichos, né? Tá. Para você poder vir e entrar. Legal. Isso aqui é eucalipto tratado? Não, esse daí é pinus de uma obra restante. É, esse daqui não foi mandado pedir. A propriedade já tinha uns postes, né? E a gente usou eles. Tá, mas é tratado pela cor verde, né? Sim, é tratado. É, vai ficar dentro da casa isso, né? Vai ficar, sim. Legal. E a gente tá reciclando também morões, né? De cerca, uhum, os bambu. E você botou bastante coisa aqui dentro, né? Parece que você... Aqui, sim, assim, sim, bambu atravessado e bambu de pé, né? Sabe o que, que a gente fez, Chico? A gente fez tipo um esqueleto. Que a gente chama de alma. É, o Tom tava falando. Né? Então, é assim, o bambu a gente cortou na lua, né? E nós usamos ele pra formar uma estrutura horizontal, que ele vai colocado assim, ó. Sim, eu vi, tem horizontal ali, é. E tem o vertical, né? Que é esse daqui. Que é esse que estão aparecendo. Então, né? A gente faz um tipo de pau a pique dentro do cobre. Que, na verdade, originalmente não tem isso. Não tem. Mas você quis para se sentir mais seguro. Eu sempre tento dar um fator de segurança extra em todas as obras que eu faço. Então, uma das coisas que a construção em terra tem, ela não é muito resistente na flexão. Na compressão, ela é total, muito resistente, tá? Você pode vir 10 andares em cima dela. Então o bambu ajuda na flexão. Então, isso. Então, quando você coloca uma estrutura nessa posição assim, você está fazendo com que a estrutura não quebre. É como uma cinta de amarração. Sim. É o que o concreto ferro faz, isso. O ferro, né? Isso, o ferro. Legal. Então, nós amarra tudo isso daqui. Essa estrutura, que é esse bambu aqui, vai ajudar na compressão também do telhado. Uhum. Porque o peso vai ter que cair em cima dele, né? E o bambu é super resistente na compressão. Também. Muito. Então, é a utilização dos materiais locais, né? Com uma engenharia, digamos assim, intuitiva e de conhecimento, né? Para melhorar a estrutura. Legal. Vai lá, Orlando. Então, aqui, você vai usar o serrote? O facão tá onde, você viu? O facão tá aqui também, eu vou usar. Tá aqui no chão. Só um segundinho aqui que eu vou... Fazer uma demonstração. Ó, essa parte aqui é bem interessante, Chico, ó. Ó. Esse daqui é uma forma de você tirar o prumo, tá? Então, ó, você coloca essa régua, né? Quando você faz a parede, né? Todo dia de manhãzinha, né? A gente começa por aqui, arrumando o prumo, né? Ah, todo dia, porque ela pode ter engordado a parede, né? Não, e tipo, quando a gente não tá 100% ligado no prumo, ó. Mas olha aqui, ó. Essa parede aqui tá me pedindo uns 2 centímetros, né? Pode entrar aqui, ó. Esse aqui já uns 3, 4, né? E você vai cortar com o facão ou com o serrote? Isso. Então, essas daqui são as ferramentas que a gente usa, né? Gente, olha só. Orlando, tá me ocorrendo uma coisa. Ela podia ser abaulada, essa casa ia ficar bonitinho, né? Também. Uma bolinha assim. Dá, né, pra fazer, mas esse daí teria que ter um pouquinho mais de estrutura pra segurar. É. E estando no prumo, dá pra fazer. E dá mais trabalho também, né? Ah, dá sim. Dá sim. Então, esse daqui é uma coisa simples, né? Mas tem que ter. A gente faz todo dia, né? Pra gente não perder o prumo.
Então sim, a gente vai colocando esse daqui, né? E ela assenta mesmo, né? Ela assenta sim. Ela assenta e vai engordando na parte mais de baixo, aí sim. Cuidado, esse daqui pode sair um pouco de barro aí nessa planta. A gente limpa. O legal dessa técnica, Chico, é que você pode fazer nichos, sabe? Lugares, por exemplo, se eu quisesse fazer aqui um espaço aqui, ó. Pra guardar a chave da... Isso. É. Ou, por exemplo, a caixa de passagem da eletricidade, sabe? Aquela caixa de... Uhum. Aquele quadro, né? Então, ó, você tira, gente. Olha que legal. Ó. É isso se você tem um planejamento, né? Isso, tendo mas um projeto. Depois com uma maquita corta também, também só que... Também, vai dar um... Mas esse daqui é muito melhor. Você é, já porque pensar... não tem ferro também, isso, né? Isso. Tipo, nessa hora você consegue fazer qualquer coisa, entendeu? Legal. Se eu quiser botar esse barro aqui em cima, aí eu teria que colocar algumas estruturas de bambu, né? Ah. Vamos supor que eu quero fazer aqui uma... Um arte, sei lá, o... É, botar uma imagem de Nossa Chapeuzinho. Senhora. Isso, esse. Isso. A gente usa bastante assim como altar. Altarzinho, também. É. Então, ó, você coloca um bambu aqui. Coloca vários bambuzinhos aí, ó. Pronto. Gente, é uma brincadeira isso. Não, esse daqui é muito legal, cara. É lúdico. Não, é muito legal. Você faz o que quer aqui. Que delícia. Isso é muito legal, né? As casas de cobre são bem conhecidas por isso. Uhum. Porque dá uma liberdade na pessoa incrível. E quem tem liberdade? A criança! Com certeza, cara. É. Elas, a criançada, né? É nós que reprime ela. Cara, e nós vira criança. É uma coisa muito legal do barro. Não sei porquê, né? Tem alguma coisa aí. Tem. Que quando você começa a trabalhar com ele, ele trabalha com você também. Exatamente. Ele trabalha com você. Então, pra mim, esse daqui é um luxo. Poder fazer isso todo dia. Legal. Pra mim é um privilégio. Então, você com a mesma ferramenta, é muito legal, Chico, que eu acho que a construção está muito vinculada com a agricultura. Olha, nós usa terra, palha, esterco, água, né? E a agricultura é água, esterco, palha. Uhum. Então, nós usa facão, né? Para trabalhar a roça, fazer o mato. Usa enxada, né? Com essa ferramenta também você começa a fazer, tipo, deixar a parede mais apresentável, né? Ela começa a ganhar outra estética. Já pensou? Essa textura é bonita também, é bonita. Né? Olha, tem várias texturas. Tem uma textura que a gente faz que assemelha o arado. Chama o acabamento térreo, que a gente chama. A gente passa depois umas ferramentas, parece um arado. Fica bonito, eu acho legal. E essa casa aqui, o Alexandre, não é o nome dele? Alê, sim. O Alê, ele vai querer fazer um reboco, uma tinta? Então, aqui vai ter, nós estamos trabalhando para trazer a Marcela, que você fez um vídeo dela também. Ah, tá. Marcela aqui de São Francisco Xavier. A gente vai fazer uma banheira em Tadelac e os acabamentos muito lindos, assim, os acabamentos que ela faz, dorodango, que parece um cimento queimado de terra, sabe? Ela consegue ter... Ela podia dar um workshop para vocês um dia aqui e vocês fariam, não, vai, né? A gente tá... Ela veio antes de ontem pra Já veio? Ela veio. Por que que não tava aqui, então? Não, porque ela veio rapidinho também. Ah, tá. Não, mas ela veio só pra falar e trocar combinar, ideia. Combinar, né? Uhum. Então, estamos querendo que ela venha aí pra dar esse talento aí, né? Legal. Porque ela tem um trabalho bem bonito. Bem bom. E aí o reboco e a tinta vai ser com ela também? Vai, assim, uma parte vai ser com ela. Eu tô tentando, assim, trazer muito ela, assim. Ah, mas então foi bom você falar, porque eu já vou ligar pra ela também. Vou cutucar lá. Vamos lá, cara. É. Cara, vai ficar muito bonita essa casa, né? Já pensou. E ela é simples, né? Ela não tem... Mas ela vai estar bem, assim... Tem uma energia boa aqui. Tem, cara. Tem, né? O lugar muita tá lindo. Gente querendo que isso aqui seja sucesso. Não, e vai ser, cara. Eu acho que esse daqui, Chico, pode vir ser uma técnica, assim, de construção para todo lado. Ela tem comprovação acadêmica. Uhum. Tem muito estudo feito no Canadá, né? E na Inglaterra, né, nos Estados Unidos, são os países que mais têm cobre. Uhum. Na atualidade. Então tem muito estudo científico assim que possa vir avaliar uma casa dessa. Uhum. Para a gente sair um pouco do padrão também, parece que somente pode se construir somente com tijolo e cimento, só. Sair do padrão e do só. Patrão. Nem porque, cara, que mais liberdade do que esse daqui, né? Você poder levantar a casa com a terra da fundação. Não é? Mas que custo é esse? Até agora, Chico, a gente gastou só o quê? 3 sacos de cimento.
sabe? 3 sacos de cimento e foi 8 de cal. Isso para fazer a fundação só? Fundação em tudo, né? Fundação, esses negocinhos que vocês estão vendo aqui, esse pozinho. Ah, é o cal, é o cal. É, é o cal. É. Então, assim, a palha vem daqui, né? E a areia que a gente pediu. Né? Beleza, então, vai lá, Orlando. Se eu fico te perguntando, você fica falando. Deixa eu filmar a turminha aí. A janela vai ser aonde aqui, que eu não entendi? Então, ó, tem uma janela aqui. Essas janelas que a gente vai fazer aqui vai ser 60 por 1,10. Então a gente tem que guardar 70, né, para os batentes. Então a gente bota as mochetas aqui. Esse daqui vem aqui, tá? Aí vocês medem daqui para cá 70. Tá, tá bom? Mas aí, no nível aqui mesmo, né? No nível da mocheta. Da mocheta isso, aqui. Isso. Beleza. Aí, o que, que a gente faz agora? Eu dividi esse daqui para ficar em harmonia com esse daqui. Então são 3 janelas, né? Então vocês vão medir, refazer essa medida, ó. Vocês vão medir toda essa linha, tá? E vamos dividir ela em 3, tá bom? Então uma vai estar aqui e uma aqui, tá? Então a trena tá lá no... Aqui são 3 janelas também? Não, aqui é são... 1, 2 e 3. Ah, 3, qual é? É que esse daqui é o quarto, entendi, né? Entendi. Então o quarto vai ter 3 janelas. E aqui a gente sobe o bloco, né? Igual... Isso, correto. Então, nesse bloco aqui, a gente vai colocar uns bambus e vamos fazer um trançadinho para mostrar também como é que faz para dar uma estruturinha extra aí. Uhum. Tá, ficou bem legal, cara. Parabéns. Ficou show. Ficou muito bom. Tá linda, hein? Orlando, por que que essa janela aqui, ela tem esses batentes que saem lá de baixo e a outra ali que você estava falando com ele agora não tem esse? Então, Chico, isso daí é uma ótima pergunta, porque... o cobre, ele dispensa qualquer estrutura vertical, ou seja, postes, ele pode vir o peso inteiro da casa. O que que acontece? No desenho da casa, porque não é feito de qualquer jeito, né? Tem todo um critério, eu não posso fazer um vão, né? Que tenha mais de 1 metro, né? E que eu não tenha mais de 1 metro que acompanhe esse vão. Tá. Eu tô tentando fazer... Você já falou isso, tá? Isso, que... E aquelas lá tem menos de 1 metro. Isso. Então, olha, por exemplo, se eu não tivesse colocado esses aqui, eu não teria uma capacidade, porque o telhado já termina aqui, né? Ele não teria estabilidade. Entendi, tá certo. Então, por questão do desenho, né, do proprietário, que eles queriam uma janela grande, porque esse daqui vai ser um balcão, né? A gente vai fazer aqui... Um assento. Isso. Vai ficar lindo, cara. Vai ficar lindo, cara. Com essa vista pra lá. Maravilha. E aí vai ter um fogão, um foguete também, que vai aquecer a caça e tal. E é por isso. Entendi. Beleza, tá explicado. Coloca isso, é? É, fez um tipo um caipau, né? Uma forma. Ah, eu pensei que era aí colocando com a mão. É, coloca com a mão, velho. Não, mas assim, sem esse negócio aí. É, era sem esse negócio. Colocou isso aqui pra dar uma adiantada. É, uma forma. Que nem na tapa de pilão. Orlando, ajuda aqui. Caiu. Isso aqui é novidade, hein, Orlando? É novidade esse daqui, hein? Você já viu alguém fazer? Não, esse daqui nasceu aqui na obra. Nasceu aqui. A gente tá querendo... Patentear. Patentear, sim, claro. Ligue nós, ligue já. Ligue já. E o que nós estamos querendo é chegar num processo que eu consiga sair no prumo. É, e padronizado. Com menos trabalho, né? Menos trabalho e mais padronizado. Então a gente inventou essa caixinha aqui. Tá certo. Esse processo bem simples. As tábuas estão apoiadas em vergalhão aqui? É, né? No vergalhão. Legal. Lembra a forma da taipa? É, lembra a taipa. É. E esse daqui é legal porque ela pode sair padronizada. Então a gente vai estar basicamente na mesma altura. Aham. Né? E legal. A gente tá experimentando aqui. Né? Já fez alguns pedaços com isso já? É tudo, basicamente todas as paredes. Desde o chão? É, talvez quanto? Ah, uns 50, 60%. 60%. Tá. Nas áreas curvas é complicado. É. Então desse jeito a gente faz na mão. Tá. Tá?
É porque é o seguinte, quem tem um prumo da parede é sua mão, né? Quando alguém... Passa um barro para mim, por favor, Tom. Ó, quando a gente faz na mão, a gente pode fazer tanto na mão quanto na desempenadeira. Você passa a desempenadeira, Matheus? Tá aí, ó, por favor. Então, ó, você pega com sua mão, né? É. Essa parede já tá no prumo do dia anterior, sim, tá? Então, sua mão é o prumo, tá? Então, alguém acompanha isso daí. Então, naturalmente é assim, né? Você coloca o barro. É, assim que eu achei que fosse tudo. Não, é possível, só que a gente está querendo fazer... Agilizar. É isso, sei lá, a criatividade tem dessa, né? É, não dá para ficar muito tempo aqui para pensar, então vamos pensar em coisa útil, né? Isso, então tipo, a gente tem... Esse daqui agiliza bastante, essa forminha. Uhum. Então, ó, eu vou utilizando minha mão, né, para levar o prumo, tá? Então, ó. O ideal do cobre é a gente subir 20 centímetros por dia para ter uma secagem... É, suficiente para a próxima camada não... Isso. Então, ó, esse aqui é como nós faz. Agora, você também pode utilizar essa ferramenta. Desempenadeira. É, a desempenadeira é mais retinha, ó. Você bota ela aqui assim, né? Ah, no teu peito, assim. Né? Eu pensei que era o pós. Não. No... É, e aqui, você já faz assim, ó. Aqui, desse lado. Ah, então, tá. Você já vai deixando a parede... Um pouquinho mais... Próxima, né, do prumo. Isso. E esse daí é um trabalho que é o que mais leva tempo para mim, por exemplo, né? Para nós. É fazer o prumo. Aprumar. Então, se eu puder já sair o mais... Ó, é. O mais bonitinho e aprumado é bem melhor. Tá, entendi. Legal. Nossa, quanta coisinha, quanto detalhe, né, cara? Muitos detalhes, Chico. Olha, eu... Será que o João de Barro sabe tudo isso? Cara, eu acho que ele sabe disso. Intuitivamente, né? Ele baixou os aplicativos aí. Aplicativo direto do cosmos, do universo. Isso mesmo. Eu acho que naturalmente, se uma pessoa tem que construir, precisa fazer uma parede, cara, essa daqui é a forma mais intuitiva, porque... Com certeza. É pisar e colocar, você tem que fazer. É empilhar barro para formar uma parede e, no caso dele, até o teto é feito com barro, né? Correto, sim. Assim, em locais assim como o nosso aqui, que é um pouco mais chuvoso, né? Já está enchendo aí. É, mas dá sim. Orlando, você já pensou como que o do João de Barro forma o teto e não cai aquele negócio? Cara, e porque quantos anos? Você vê ninho abandonado ali por anos e... Sim. E como que não derrete, bicho? Será que não tem a ver com a babinha dele? Eu tava pensando isso. Cara, eu não tenho essa informação, esse estudo, cara, com as aves. Mas, né, deve ter alguma coisa ali que dá uma proteção, cara. Sabe o que eu acho? É que ele faz um barro muito seco. Ele não faz um barro molhado. Então, a compressão que ele faz já com o negocinho dele... Ajuda, né? Ajuda. Não, isso, não só isso. Você vê pelo lado de fora, o acabamento é perfeito. Assim, tipo, ele não tem... Ele não tem, deixa eu ver... Gretas tem. E ele irregularidades. Não tem nem gretas, nem irregularidades. E você não vê as camadas. É toda uma coisa só. Sim. Né? É. Ele não tem essa. Eu acho que tem alguma coisinha ali, tipo, o Newton falou, uma babinha lá. Pode ser, cara. Ou ele pega... O cupim diz que é assim, então, né? Ou ele pega a terra babinha de cupinzeiro pra fazer, né? Não, bicho? Eu já vi o João de Barro pegar de uma de goteirinha que tava no cano de casa, uma goteirinha, ele fazia uma bolinha com o bico e levava, cara. Tinha barro embaixo. Tinha barro de uma goteira, assim. Vamos, quem será que alguém sabe o que que dá essa coisa, né, pro João de Barro, gente? Nossa, isso daí tá, seria legal, hein? Você seria legal a gente saber. Toma aqui, ó. Porque eu já vi muro de adobe. Sim. No tempo, assim, e demora também pra se desfazer, né? Sim. Ah, você faz uma... Costura, a gente chama de costurar. Aham. Porque esse daqui é o lance do cobre, ó. Ah, costurar os fios do capim, isso, né? Então, ó, quando você costura o capim que tava aqui, se adere com esse, se adere com o de baixo, uhum, e faz uma estrutura só. Então, a gente costura e costura por todos os lados, tanto pra cá, pra lá, né? Pra não ter uma uniformidade. E uhum, aí fica muito mais resistente. Claro. Tom, esse daqui precisa um pouquinho mais de palha, tá? Fala, só um pouquinho mais de palha, tá? Pode pegar da outra aí, Tom. Vamos melhorar esse daqui depois, tá bom? Por favor. Você sente só não enfiar o pergaminho, hein? Ah, sim. É que assim a mão já tá muito treinada, né? A mão já tá habituada, né? Então, ó, a gente termina aqui, costura,
E já dá pra desenformar? Não, já tira na hora. É. É, cuidado aí. Ó, tira aqui a agulha. Nossa, cara, rapidinho, olha só. É, então a gente passa pra próxima aqui. Né? Vai pro lado agora. Correto. Então, aqui ficou com muitas gretas. Sim, e coisa. Sim, esse daqui nós vamos arrumar agora. Vocês vão fazer... É. Ah, você vai fazer com desempenadeira? Isso. Ah, tá. Então, ó, aqui o interessante é o miolo sempre ficar mais baixo tá. do que as paredes. Que nem nas pedras, né? Correto. É. Então, depois que nós faz esse miolo, nós faz o que chama espinha de peixe. Eu vou mostrar aí. Vai fazer isso do lado de fora também. Também. Por isso que nós trabalha de dois. De dois. Né? Então aqui nós deixa essa área aqui. É, Chico. Esse daqui nós deixa costuras daqui. Eu chamo esse daqui, bom, em inglês também. Alguma pessoa chama assim também. Espinha, né? Um espinhaço. Uhum. Por quê? Porque esse daqui é como se fosse os encaixes, né? Que vai vir a próxima massa que vai vir aqui, ela vai se amarrar. Em toda essa estrutura, nesse espinhaço aqui. Tá. É tipo um macho e fêmea, né? Tá. Que o pessoal chama, né? Que é na hora de fazer as tábuas. Uhum. É porque aqui ela tem nichos, né, tá. de aderência. Tanto pra cima quanto pra baixo. Legal. Olhando isso aqui que o Matheus tá fazendo, não tá por toda a volta da casa, né? Não. Não. Não, esse daqui a gente tá colocando só para ter uma noção também, para mostrar. Para mostrar também. No vídeo, que é basicamente, Chico, é um tecido, uma alma que a gente faz, né? Na estrutura, para dar uma... O pau-a-pique tem dessa, né? Sim. O pau-a-pique tem essa alma em si, né? Então, é para trabalhar aquela coisa da torção, né? Que você fala, tem outro então, nome. Então, esse daqui trabalha tudo, né? Compressão, compressão, flexão, né? É. Torção também, né? Porque, olha aqui, ó. Né? Tá. Se esse daqui tivesse um embalo sísmico, alguma coisa, né? Que aqui... Mas normalmente nesse trechinho aí não precisaria voltar nada disso. Não. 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 Ah, bom. Nem tá. na casa inteira. Tá, tá. Esse daqui pode vir sem isso totalmente. Isso aí é a assinatura do Orlando. Então, esse daqui eu não vi ninguém fazer até agora, mas deve ter, com certeza, assim, porque é muito intuitivo também de você querer amarrar a parte interna como se fosse um esqueleto, né? Ele tá é um esqueleto. É. Então, o que eu faço é colocar esses postes para cima e sempre colocar um a cada metro, uma alma, né? Que a gente chama. Como é? Eu pego um bambu desse daqui, né? E tem outro bambu, vamos supor, Chico, desse daqui, ó. Aqui, tá? Né? Aí outro aqui. Outro aqui. Então o que eu faço? No meio, a cada 60 centímetros, um metro... Vai atravessado. Isso, vai um assim. E esse daqui vai amarrado. Mas aberto ou... Não, fechado. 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 Tá. Fechado. Ok. É como se eu... É como uma cintinha de concreto. Tá bom. A gente faz. Uhum. Ok. Vamos lá ver se fazer a segunda camadinha ali. Vamos lá. Camada não, né? Segunda sessão. Agora eu tô dando essa... Parece que eu tô fazendo acabamento, mas não é. Esse daqui é somente para ele manter uma aparência um pouco mais uniforme. Depois que ele estiver aqui, fim de tarde eu venho... E espeto ele, né? Pra deixar com aqueles buracos assim, né? Uhum. Tá, até porque você ainda vai ter que ver o prumo depois, isso, né? Isso, tem que e ver o prumo. E o prumo é amanhã. O prumo é amanhã, tá, sim. Quando então, já estabilizou quando um está pouco. Mais seco, isso. Então, Chico, o legal dessa forma aí é que você pode trabalhar sozinho também. Né? Cara, quem nunca pegou uma enxada com barro não sabe o peso que é isso aí, viu? Eu acho que o segredo é você tá sempre assim, ó, limpando, tem uma madeirinha, né? Porque aí você trabalha mais tranquilo, é. É chato. Cara, não é fácil, viu? Música.
Lucimara, mano. Já tá. Ô, Lando, será Sim. que nós já vimos tudo hoje aqui? Não, não. Não. É, Chico, essa casa aqui tem, além de ter sido pensada bastante com o sol, né? Tem outros fatores que vai ser, aqui vai ter um fogão foguete, feito de tambor, que vai ser para esquentar a casa, né? E esquentar um banco de cobre. Esse calor vai passar por baixo de um banco antes de ir embora, para eles esquentarem na época de frio, que aqui faz bastante frio. E aqui na fachada sul, né, por onde está o tom mais ou menos, nós vamos fazer um implemento chamado refresqueira, uhum. que é uma geladeira de barro. Né? Vamos... Como é que funciona isso? Olha, naturalmente, aqui no nosso, na nossa latitude, né, o sul é o lugar mais frio. Sim. Não bate nenhum sol. Essas paredes são altamente térmicas, tanto para o frio quanto para o calor, digamos assim, altamente térmica eu me refiro. Se ela está na fachada sul, que é o lugar frio, ela vai estar fria, tá? Ela vai fazer essa transferência de calor se ela tem alguma fonte de calor, tá? Então o que vai acontecer? Nessa fachada sul, a gente vai fazer um nicho, né? Digamos assim, nós vamos fazer uma... Ah, dentro da parede? Dentro da parede e saindo para fora. Ah, porque daí continua a parede lá. É, né? Muito mais frio fora da casa do que dentro da casa. Então a gente vai fazer um nicho aqui de barro e vamos rebocar com tadelac, com cal, tá. Para ela virar um espaço de guardar frutas. Quando você quer, por exemplo, uma fruta que você não quer comer muito gelada, você coloca ali, ela vai se conservar e não vai estar gelada na hora de você comer, né? Olha, eu morei 3 anos sem eletricidade, né? Quando eu fiz meu projeto na Venezuela. E... eu tive que aprender a preservar alimentos de diversos tipos. Essa refresqueira, ela pode ser ainda potencializada a 10 vezes. 10? 10, porque se eu vier com um cano... Isso, passar água dentro? Não só isso, senão se eu vier do ponto mais baixo do terreno, que é o lugar mais fresco, eu colocar aqui um ventilador de computador, sabe? Desse Sei. Tal, aqui. E eu sugar esse ar fresco que está fora para dentro da refresqueira e eu colocar uma chaminé saindo do telhado a 1 metro, eu vou estar fazendo convecção, né? Eu vou estar retirando o ar quente e vou estar colocando o ar frio. Ar frio. Então eu basicamente não preciso geladeira, porque as frutas e verduras elas se conservam aqui 1 semana, 10 dias, dependendo do lugar. Legal. Né? E as carnes, né? Os que comem carne pode usar a geladeira, né? Ou fazer, sei lá, aquela carne em lata. A gente preservava a carne também com melado de cana. Ou seca ela, né? Ou seca ela, é. Ou sal. Legal. Então, basicamente, assim, a geladeira, que é um item que gasta eletricidade, a gente diminui, assim, o uso dela. Legal. Né? E pode botar água também para ter água fresca. Orlando, eu já estou querendo encerrar o vídeo. Sim. Você quer falar mais alguma coisa? Não, convidar as pessoas, Chico, né, que tentem, né, fazer suas próprias experiências, né? Quando for fazer esse tipo de obra, ter muita precaução, cuidado, para fazer de forma certa, tá? Existe metodologia para fazer construção em terra, não é feita de qualquer forma, né? Eu sempre tento passar isso daí para as pessoas sentirem segurança, né? Eu estou agora com o meu canal no YouTube, né? Graças aos vídeos assim que eu tenho feito com você, né? Me entusiasmou bastante assim ao mostrar também a minha arte assim de fazer as coisas. Nós vamos botar o link aqui em cima para vocês agora. Isso. Então, vocês podem seguir nós aí em Orlando Família de Terra. Que vai ter a continuidade dessa obra e de outras, e não, né? E tipo, eu tô filmando toda semana, Chico. 3 vídeos por semana. As pessoas estão acompanhando e aprendendo passo a passo. Maravilha. Todo dia. E também eu quero convidar assim, as pessoas que estão interessadas em saber mais sobre nossos projetos, né? Porque a gente tem projeto de ação social também. Né? Nós estamos indo para a Bahia agora, depois dessa segunda... desse segundo semestre, né, para a gente construir casas para pessoas que não têm recurso, tá? Então nós estamos querendo fazer um mutirão enorme assim de bioconstrução para lugares que não têm recurso de construir casa e vamos construir casas lindas. Então eu convido para entrar em @familiadeterra no Instagram e aí vocês vão encontrar um link onde estão todos os nossos canais de YouTube, o Regenera, que é o projeto social,
a nossa página web, consultorias, uhum. para os que querem também aprender por online, a gente está dando bastante consultoria. E agradecer seu tempo, Chico, novamente aí. Opa, eu acho que eu e todo mundo que está assistindo é que está agradecendo. Sim. Não, e quero agradecer também aqui a equipe de trabalho, o Tom e o Sobral. E o Matheus hoje. E o Matheus hoje, que é o nosso voluntário, assim, pessoas de altíssima boa disposição e compromisso para fazer as coisas. Que essas coisas, assim, a gente não faz sozinho, né? Se não é com pessoas, assim, a gente não... Tá fora. Muito legal. Tamo junto, Orlando. Obrigado mais uma vez. Valeu, Chico. Obrigado. Algum de vocês quer falar alguma coisa? Tom? Já falou? Tá falado. Isso aí vai ficar para os... Como é que chama? Ele tá falado. As pegadinhas do barro. É. Só agradecer, viu, Chico? Nossa. Sua presença aí também, a divulgação que você faz do trabalho. É, eu quero fazer os seus instrumentos, viu, vamos, filho? Vamos, tô só sim. esperando você chamar. Sim. O Tom... Agora essa... Obra que está demandando bastante tempo, né? Uhum. Mas vamos fazer sim. Beleza. E agradecer também a oportunidade com o Orlando. A gente aprende bastante coisa aí, né? Permacultura que é nosso interesse. Legal. A equipe também, que nem ele falou. É isso. Sozinho ele não ia construir, né? Não é igual o João de Barro, né? É, bem mais complicado. Agradeço, viu, Chico? Opa, tamo junto. E aí, cadê os outros dois lá? Sobral, quer dar uma palavrinha? Sim, só agradecer também, Chico, muito prazer, sim. Conheci esse trabalho aqui também através do seu vídeo também, né? Te acompanho lá. Então pra gente estar aqui, pra mim estar trabalhando hoje aqui, já tô morando aqui praticamente no Souza, né? No meio das montanhas, eu sempre falo pros meus amigos, eu tô aqui no meio das montanhas. Tô trabalhando com a coisa que eu gosto. Saiu da capital, né? Saí da capital e tô com o meu parceiro aí também, graças ao Orlando, ao Tom aí, que acreditaram também no meu trabalho. Uhum. A divulgação do Tom, que já me conhecia aí, que a gente já é amigo há alguns anos. Então, foi bom você ter tocado isso, que você veio pra cá, né, através dos vídeos. Porque o pessoal, eu coloquei um vídeo ultimamente e falei assim, ó, só não mora na roça quem não quer. É Sim. meio provocativo isso, lógico, Sim. né? Aí eu vou fazer um outro vídeo propondo essas alternativas. Como é que é essas possibilidades? Você é um que já fez, já se adiantou. Você arrumou um trabalho gostoso, Sim. remunerado. Sim. E assim, às vezes você podia até dormir na obra, né? Se fosse Sim. o caso, não tivesse. Mas você conseguiu alugar um lugar já para você. Sim. Então, pronto. Você tá na roça. Tô na roça. É. Tô na roça. Graças ao apoio deles aí também, acreditar, né? Fiquei primeiros dias aí na casa do Tom também, numa comunidade claro. Aqui que eles moram. É. E fui me ajeitando. O povo ajuda. Isso. O povo ajuda. É. Eu gosto dessa vida, né? Eu sempre gostei de estar no meio do mato, então pra mim aqui não foi nenhuma dificuldade, assim, eu tô... Tá em casa. É, não tô com a síndrome da montanha, né? Falou que tem um pessoal que tem a síndrome da montanha, eu não tô com essa síndrome. Que a síndrome era assim, uma vez que você vai, você não consegue mais sair, né? Ou então também a pessoa que achar que vai ficar bom e depois fica sozinho e acaba ficando meio deprê, né? Também acho que pode rolar isso também, Chico. Mas eu não tô... rolou isso. Comigo não. Legal. Comigo é alegria e canto todo dia com a gente aqui na obra. Beleza. E você, Matheus, quer falar alguma coisinha? Dar um tchau, agradecer? Pô, eu queria agradecer só aos seus vídeos, principalmente, aos vídeos que o Orlando faz também, que são... extremamente esclarecedores, né? Mostram muito. A intenção é essa mesmo. Exatamente. Mostram sobre a vivência, mostram sobre a técnica, sobre o que acontece realmente na roça, na bioconstrução, na permacultura. E isso é muito esclarecedor pra gente que tá sempre na cidade e tal. E que quer fazer essa transição, né? Você sempre foi urbano? Urbanoide. Sim, sempre fui urbano, sempre gostei de natureza, trabalho com turismo de natureza, né? Turismo de aventura. Mas eu sempre gostei muito, mas sempre na cidade. Uhum. Né? É, mas você sempre estava ultimamente sempre, na natureza. É, né? No mato, fazendo travessia de montanha, é o meu trabalho, né? Legal. Então é isso aí, queria agradecer todo mundo, o Sobral, que me recebeu muito bem, o Tom, o Orlando. Está sendo uma experiência excepcional, assim. Beleza. Show de bola. Eu quero também dar os parabéns que você veio aqui, porque eu acho que é assim que se aprende, botando a mão na massa. Exatamente. Literalmente, né? Literalmente, olha lá. Show. Mão na massa, gente. É isso aí. Eu quero... Opa, mais? Só mais um agradecimento, já que estamos nesse momento de gratidão. Quero agradecer muito o bairro dos Souzas, né? Monteiro Lobato, São Paulo. É, a gente tem sido muito bem acolhido, né? Aqui nesse lugar. A gente se sente em casa e quer morar aqui, né? Daí é uma coisa que, por primeira vez, assim, a gente está sentindo.
E tem pessoas que assistem os vídeos aqui também, né? E quero que eles saibam a importância que está tendo esse lugar para nós hoje o em acolhimento dia. Que vocês o acolhimento, receberam. As pessoas. A gente está sendo muito bem tratado aqui, muito bem querido. Nossa filha está brincando, sabe? Nós estamos em casa. Então, agradecer aí Monteiro Lobato, principalmente o bairro dos Souzas, né? Que é onde a gente mora, que esse lugar é maravilhoso aí. Orlando, eu penso sempre, eu tenho para mim, né? Que a gente recebe do universo aquilo que a gente manda. Com certeza, irmão. A gente está recebendo muito. A gente está muito agradecido porque nós estamos recebendo muito e nós queremos mudar muito também. Nós queremos dar isso daí de volta também. Não mudar do Souza, né? Não, né? A gente se muda bastante, mas por enquanto, assim, o Souza está ótimo. Tá bom ficar aqui, né? Como é que seja bom, infinito até quando dura, né? Isso aí, enquanto dure. Enquanto dure, né? Então vamos indo aí. Beleza. Gente, um abraço no coração de todos vocês. Obrigado. Valeu. Thank you.